isso é um laboratório a céu aberto. A mina, o museu, a trilha, no aspecto histórico, no aspecto cultural, vale muito a pena. Nós temos em média de 15 a 20 rotas cicloturísticas aqui em Araçá. Paisagens lindas, ainda mais quando dá um contraste com esse céu azul que tá, esse verde, as montanhas, muito lindo para explorar. Tem muita coisa ainda que a gente tem que explorar aqui que não conhece.